cadeirinha levantada. E hoje ele tá desse jeito, ó. Agora vamos montar ali no toquinho. Olha o jeito que tá o bicho. Tá no toco o trem. Tinha vendido ele e acabei pegando de novo. E vamos reformar ele. Olha o Bernardinho aí. Deu oi? Falou oi, piazada. Tá desse naipe aí o bicho, ó. Assoalho do trem. A interna e o jeito que tá. Esse caminhão ficou parado aí um bom tempo aí. Deu uns BO no documento, mas agora já foi tudo resolvido, mas acabei pegando de novo o caminhão. Pra quem lembra dele, lembra que a frente dele era socado o bicho. Tem as molinhas aí na traseira e tá com 26 molas na traseira. Olha o fechão de mola. E não vai mexendo o piano brutão aí. Vamos reformar ele. Vamos botar no baú. Vamos puxar essa asa. 608 tá aí, tá guardadinho. Vamos ajeitar o bicho, vamos deixar top. Tem coisa pra fazer, hein? E hoje vamos dar um grau aí, vamos pintar chassi, pintar essas rodas. E aí já tá aí, ó. Dando uma limpada. Né, Jessiquita? Esse aí, piazada, vai mostrando devagarzinho. Então, piazada, também tirando esses adesivos, velho. Esses adesivos eu colei quando ele era truco ainda. Colei pra ir no encontro do Ponce. No último encontro do Ponce. Né? Último e penúltimo. Daqui do vidro eu vou deixar por enquanto. Se tiver um tronco, trocar os filmes dentro daqui. Tamo aí, piazada. Vamos lavar o bicho. Pra nós dar aquele grau, né? Vamos pintar esse chassi aí. Vamos deixar top o trem. Olha os molejão do bicho.
chão. Vou deixar brilhando esse assoalho, doido. É, tá? Buraco não tem. Dá nada, né? E aí, piazada, demos um grau no bicho. Olha a interna e o jeito que tá. Esse lado aqui tá com 26 molas aqui, ó. Então, tá mais alto que o outro lado. O outro lado tá com 20 molas. Tá meio torto o caminhão aí por causa das molas. Olha o lado de cá. Mas tá ajeitando aí. Devagarzinho vai ajeitando o bicho. E a caminhona dele. Esse daí tá assim, descascado verniz, ruim, tinta ruim. Olha o jeito do bichão. Já lavado e pintado as rodas. Tem as coisinhas pra fazer nele aí na gabine, devagarzinho vai fazendo. Vamos fazendo aí, vamos deixando do jeito. Devagarzinho vou mostrando aí pra vocês, gurizado, o jeito que vai ficando ele. Deixando ele ajeitadinho aí, daí eu vou mostrando aí. Comenta aí, deixa o like. Vamos mostrando os caminhãozinhos.